Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Socorrei-me sem demora. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Haverei de bendizer-vos, ó Senhor. Aleluia. Ó meu Deus, quero exaltar-vos, ó meu Rei. E bendizer o vosso nome pelos séculos. Todos os dias haverei de bendizer-vos e de louvar o vosso nome para sempre. Grande é o Senhor e muito digno de louvores, e ninguém pode medir sua grandeza. Uma idade conta outra vossas obras e publica os vossos feitos poderosos. Proclamam todos o esplendor de vossa glória e divulgam vossas obras portentosas. Narram todos vossas obras poderosas. E de vossa imensidade todos falam. Eles recordam vosso amor tão grandioso e exaltam, ó Senhor, vossa justiça. Misericórdia e piedade é o Senhor, Ele é amor, é paciência e compaixão. O Senhor é muito bom para com todos, sua ternura abraça toda criatura. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
mais haverei de bendizer-vos, ó Senhor. Aleluia. O vosso reino, ó Senhor, é para sempre. Aleluia. Que vossas obras, ó Senhor, vos glorifiquem. E os vossos santos com louvores vos bendigam. Narre a glória e o esplendor do vosso reino, e saibam proclamar vosso poder, para espalhar vossos prodígios entre os homens, e o fulgor de vosso reino esplendoroso. Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O vosso reino, ó Senhor, é para sempre. Aleluia. O Senhor é amor fiel em sua palavra, é santidade em toda obra que ele faz. Aleluia. Sustenta todo aquele que vacila e levanta todo aquele que tombou. Todos os olhos, ó Senhor, em vós esperam e vós lhes dais no tempo certo o alimento. Vós abris a vossa mão prodigamente e saciais todo ser vivo com fartura. É justo o Senhor em seus caminhos, é santo em toda obra que ele faz. Ele está perto da pessoa que o invoca, de todo aquele que o invoca lealmente. O Senhor guarda todo aquele que o ama, mas dispersa, extermina os que são ímpios. Que a minha boca cante a glória do Senhor, e que bendiga todo ser seu nome santo, desde agora para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Senhor é amor fiel em sua palavra. É santidade em toda obra que ele faz. Aleluia. Meu filho, ouve minhas palavras. Presta ouvido a meus conselhos. Do livro dos Juízes. Naqueles dias, Josué despediu o povo e os filhos de Israel partiram, cada qual para a sua herança, a fim de ocupar o território. Serviram ao Senhor todos os dias da vida de Josué e dos anciãos que lhe sobreviveram ainda por largo tempo e que tinham visto todas as obras grandiosas que o Senhor fizera em favor de Israel. Josué, filho de Num, servo do Senhor, morreu com 110 anos e o sepultaram no território da sua herança em Tanate-Ares, na montanha de Efraim, ao norte do monte Gaás. Toda aquela geração foi se unir a seus pais e depois dela vieram outros que não conheceram o Senhor nem as obras que ele tinha feito em favor de Israel. Então, os filhos de Israel fizeram o que desagrada ao Senhor, servindo a deuses cananeus. Abandonaram o Senhor, o Deus de seus pais, que os havia tirado do Egito, e seguiram outros deuses dos povos que em torno deles habitavam, e os adoraram, provocando assim a ira do Senhor. Afastaram-se do Senhor para servir a Baal e a Astarte. Por isso, acendeu-se contra Israel a ira do Senhor, que os entregou nas mãos dos salteadores que os saqueavam e os vendeu aos inimigos que habitavam nas redondezas. E eles não puderam resistir aos seus adversários. Em tudo o que desejassem empreender, a mão do Senhor estava contra eles para sua desgraça, como lhes havia dito e jurado. A sua aflição era extrema. Então o Senhor mandou-lhes juízes que os livrassem das mãos dos saqueadores. Eles, porém, nem aos seus juízes quiseram ouvir e continuavam a prostituir-se com outros deuses, adorando-os. Depressa se afastaram do caminho seguido por seus pais, que haviam obedecido aos mandamentos do Senhor. Não procederam como eles. Sempre que o Senhor lhes mandava juízes, o Senhor estava com o juiz e os livrava das mãos dos inimigos enquanto o juiz vivia, porque o Senhor se deixava comover pelos gemidos dos aflitos. Mas, quando o juiz morria, voltavam a cair e portavam-se pior que seus pais, seguindo outros deuses, servindo-os e adorando-os. Não desistiram de suas obras perversas, nem da sua conduta obstinada. O Senhor encolerizou-se contra Israel e disse: já que este povo transgrediu a aliança que estabeleci com seus pais e não quiseram escutar a minha voz, também eu não expulsarei diante deles nenhuma das nações que Josué deixou ao morrer. Por meio delas, quero provar Israel, para ver se segue ou não pelo caminho do Senhor,
como fizeram seus pais. Por isso, o Senhor deixou ficar aquelas nações e não as quis expulsar logo, nem as entregou nas mãos de Josué. Estas são as nações que o Senhor deixou para provar por meio delas Israel e todos os que não tinham conhecido as guerras de Canaã, para que depois os filhos de Israel aprendessem a combater contra os inimigos, eles que não tinham experiência de guerra. Os cinco príncipes filisteus e todos os cananeus, os sidônios e os heveus, que habitavam as montanhas do Líbano, desde o monte Baal-Hermon até a entrada de Emate. Estas nações ficaram para provar Israel e saber se obedeceria ou não aos mandamentos do Senhor, promulgado a seus pais por meio de Moisés. Acendeu-se a ira de Deus contra o seu povo, e entregou-os entre as mãos dos infiéis. Mas o Senhor tinha piedade do seu povo, quando ouvia o seu grito na aflição. E juízes suscitou-lhes o Senhor para os livrar de entre as mãos dos opressores. Mas o Senhor tinha piedade do seu povo quando ouvia o seu grito na aflição. Do Tratado sobre a Oração do Senhor, de São Cipriano, Bispo e Mártir. Haja ordem na palavra e na súplica dos que oram, tranquilos e respeitosos. Pensemos estar na presença de Deus. Sejam agradáveis aos olhos divinos a posição do corpo e a moderação da voz. Porque se é próprio do irreverente soltar a voz em altos brados, convém ao respeitoso orar com modéstia. Por fim, ensinando-nos, ordenou o Senhor orarmos em segredo, em lugares apartados e escondidos, até nos quartos, no que auxilia a fé, por sabermos estar Deus presente em toda parte, ouvir e ver a todos, e na plenitude de Sua Majestade, penetrar até no mais oculto. Assim está escrito: Eu sou Deus próximo e não Deus longínquo. Se se esconder o homem em antros, acaso não o verei eu? Não encho o céu e a terra? E de novo, em todo lugar os olhos de Deus veem os bons e os maus. Quando nos reunimos com os irmãos e celebramos com o sacerdote de Deus o sacrifício divino, temos de estar atentos à reverência e à disciplina devidas. Não devemos espalhar a esmo nossas preces com palavras desordenadas, nem lançar a Deus com tumultuoso palavrório os pedidos que deveriam ser apresentados com submissão, porque Deus não escuta as palavras, e sim o coração. Com efeito, não se faz lembrado por clamores aquele que vê os pensamentos, como o Senhor mesmo provou ao dizer: Que estais pensando de mal em vossos corações? E em outro lugar: E saibam todas as igrejas que eu sou quem perscruta os rins e o coração. Ana, no primeiro livro dos Reis, como figura da igreja, tem esta atitude. Ela suplicava a Deus, não aos gritos, mas silenciosa e modesta, no mais secreto do coração. Falava por prece oculta e fé manifesta. Falava não com a voz, mas com o coração, pois sabia ser assim ouvida pelo Senhor. Obteve plenamente o que pediu, porque o suplicou com fé. A Escritura Divina declara: Falava em seu coração, seus lábios moviam-se, mas não se ouvia som algum, e o Senhor a atendeu. Lemos também nos Salmos: Rezai em vossos corações, e compungi-vos em vossos aposentos.
através de Jeremias, ainda o mesmo Espírito Santo inspira e ensina. No coração deve ser adorado, Senhor. O orante, irmãos caríssimos, não ignora, por certo, como o publicano orou no templo com o fariseu. Não com olhos orgulhosos levantados para o céu, nem de mãos erguidas com jactância, mas batendo no peito, confessando os pecados ocultos em seu íntimo. Implorava o auxílio da misericórdia divina. Porque o fariseu se comprazia em si mesmo, mais mereceu ser santificado aquele que rogava sem firmar a esperança da salvação na presunção de sua inocência, já que ninguém é inocente. Rezava, porém, reconhecendo os seus pecados, e atendeu ao orante, aquele que perdoa aos humildes. Consideremos a maneira de estarmos na presença do Senhor e de seus anjos. E assim salmodiemos de tal modo que a nossa mente e nossa voz sejam concordes. Saibamos nós ser atendidos na oração, não por múltiplas palavras proferidas, mas por termos coração purificado e o pranto da sincera conversão. E assim salmodiemos de tal modo que nossa mente e nossa voz sejam concordes. A vós, ó Deus, louvamos, a vós, Senhor, cantamos, a vós, eterno Pai. Céus e seus poderes, sois santo, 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 Senhor Deus do universo, proclama os céus e terra a vossa imensa glória, a vós celebra o coro glorioso dos louva dos profetas, a nobre multidão e o luminoso exército dos vossos santos mártires, a voz por toda a terra proclama a santa igreja. Ó Pai onipotente, de imensa majestade, e adora juntamente o vosso Filho único, Deus vivo e verdadeiro, e ao vosso Santo Espírito, ó Cristo, Rei da glória. Nascestes de uma virgem, a fim de nos salvar. Sofrendo vós a morte triunfastes, abrindo aos que têm fé, dos céus o reino eterno, sentastes a direita de Deus do Pai na glória. Nós cremos que de novo vireis como juiz. Portanto, vos pedimos, salvai os vossos servos, que vós, Senhor, remistes com sangue precioso, fazei-nos ser contados, Senhor, vos suplicamos.
santos, na vossa eterna glória, salvai o vosso povo, Senhor, abençoai-o, regei-nos e guardai-nos até a vida eterna, Senhor, em cada dia, fiéis vos bendizemos, louvamos vosso nome, agora e pelos séculos, dignai-vos neste dia. Do pecado, Senhor, tende piedade de nós que a vós clamamos, que desça sobre nós, Senhor, a vossa graça, porque em vós pusemos a nossa confiança. Fazei que eu para sempre não seja envergonhado. Em vós, Senhor, confio, sois vós minha esperança. Ó Deus, força daqueles que esperam em vós, sede favorável ao nosso apelo, e como nada podemos em nossa fraqueza, dai-nos sempre o socorro da vossa graça, para que possamos querer e agir conforme vossa vontade, seguindo os vossos mandamentos, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Ensina-nos a ser.